Zona Sul Estúdio, som de responsa. É João, pessoa boa, gente feito a gente dessa cidade. É João, pessoa simples, simples de verdade. Ele é pra frente, é competente, é João da gente, é João, é João. É João de João Pessoa, que pra cuidar da gente tem que ser competente, tem que ter coração. É João pra cuidar da gente, é João pra cuidar da gente, é 45. É João pra cuidar da gente, é João pra cuidar da gente, tem que ser competente, tem que ter coração. É João. Agora todo mundo diz assim: Ana Célia na cabeça, Surubim no coração. É bom pro povo, é bom pra tu, é bom pra mim. É Ana Célia prefeita, Surubim é bom pro povo, é bom pra tu, é bom pra mim. É bom demais. É Ana Célia prefeita de Surubim. É Ana Célia, 40. Pense grande, pense 45, é Rômulo Gouveia pra fazer mais por Campina. Pense grande, pense 45, é Rômulo Gouveia pra fazer muito melhor. Pense grande, pense 45, é Rômulo Gouveia pra fazer mais por Campina. É pra fazer muito melhor. Pense grande, pense 45, é Rômulo Gouveia pra fazer muito melhor. Pense. É José, é Maria, é Francisca, é Luiz, é André, é Ferreira, é Simão, é Luzia, é Pedro, é Eunice, é Pereira, é Alice, é Paulo, é João. Todo mundo conhece João, o povo sabe quem é. É João pra cuidar da gente, é João que a gente quer. João da gente. Todo mundo conhece João, o povo sabe quem é. É João pra cuidar da gente, é João que a gente quer. É 45. Cabeça erguida, bata no peito, a Paraíba faz bonito e faz perfeito. Toda a Paraíba bate, bate coração. Cabeça erguida, bata no peito, bate, bate coração. A Paraíba faz bonito e faz perfeito. Bate, bate coração. quem tá mudando a Paraíba com amor. Bate, bate coração. É Cássio, governador. Hoje eu vejo esse lugar e chega a dar gosto ver. Casa pra quem não tinha onde morar, semente pra quem não tinha o que colher. E a água que Deus